Mais uma vez aqui. Se não conseguir gravar esse vídeo, eu desisto. Sabe mesmo? Eu desisto, cara. Eu desisto. Eu desisto, cara. Porque esse gravador aqui e fica travando, só fica desligando, velho. Como é possível? Se não conseguir jogar essa vez, eu desisto. Eu desisto. Eu desisto, cara, que não tô gravando esse vídeo mais. Se não conseguir dessa vez, eu desisto. Estamos aqui na parte 8. Vamos começar. Eu espero que não. Por favor, não desliga, por favor. Agora vamos para a casa da produção. Ana! E que é a casa sem que, velho? Ah, não, você tá de brincadeira. Eu tava gravando aqui, pessoal. Desculpa aí, vou voltar para onde eu tava. Como que cai essa casa aqui? Tomara que não desligue de novo. Sai, sai! Bem, vamos continuar. Espero que não desligue de novo. Se desligar, eu vou ficar pistola. Vamos começar esse episódio. Bem, acordei agora, né, amor? Sim. Mas vamos preparar no café da manhã. Ok, vamos. Aí veio a boca, entendi. Já tá cozinhando. Já tá cozinhando, agora já tá pronto. Vou comer. Ai, ai. Só imagina que todo mundo já comeu. Ai, ai. Bem, o que posso fazer agora na cidade? Não sei. Vamos para a festa de novo? Vamos. Tomara que o Roy não saia do episódio. Tomara que o Roy não saia episódio novo. Pois é, não sai episódio. E está preso com o Roy. Também. Eu também. Mais uma vez também. Bora. Bora. Tá gravando, pessoal. Tá gravando. Calma. Se desligar de novo. Tá no pistola. Vamos entrar aqui na casa e vamos para a floresta. Ok, estamos andando numa floresta. Como é que o Roger vai ser mostrado de novo? Bem, pode estar preso, né? Então, eu acho que eu não sei o que fazer. Eu não sei nem o que fazer de uma coisa. Talvez eu não faça um vídeo de festa, mas eu vou fazer. Estamos aqui na festa, a parte 8. Agora é só comer minha carne. Comer hambúrguer também. Também eu vou comer hambúrguer. Ai. É pra mim, homem. Tá bom. Pronto, já tá pronto. Agora, eu acho que eu vou ter que... Não, eu vou ficar aqui mesmo. Estamos aqui na festa. Sim, estou aqui na festa. Ok, vamos voltar. Voltar nada. Só que vamos. Não sei se vai dar. Vamos, Beca. De novo, voltei. Roy, como você saiu da festa? Quando você saiu no episódio? Você sabe muito bem que eu saí na prisão com o Rai.
Mas não morri. Ah, não, não acredito nisso. Vai, você tá passando dos limites. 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 Eu também. Eu também. Eu também. O Roy, você vai voltar pra cadeia. Ah, não. De novo, não. De novo, sim. Fica aí, dá um modo. Você é o ladrão, Roy. Você fica roubando as coisas. Isso é errado. Aí eu vou roubar esse ursinho aqui. Não, não rouba. Vou roubar sim. Isso é pra você saber. Agora é meu. Nunca mais vai pra dar. Ah, que Roy pra se ver comigo. Vou chamar a polícia agora. Alô, polícia? Sim. O Roy roubou meu ursinho. Você pode pedir aí, por favor? Obrigado. Ah, deixa eu chamar a polícia? Já chamei. Vamos voltar para casa? Ou não? Vamos voltar para na... Que tal a gente vai no casamento? Acho que não sei se vai ter casamento. Casamento Watson versus Beck. Pode ser. Pode ser. Pode ser. Pode ser, questão dos namorados. Eu também. Gente, ué. Ok, vamos ficar de boa. Bem, vamos ficar de boa aqui, né? O Roy já foi preso. Sim, a polícia já buscou ele. Pois é. E já é 3 horas da tarde. Sim, são 3 horas da tarde. Vai dar 4 horas. Na verdade, vai dar 4 horas, na verdade, né? Sim. E por que essa menina está fazendo aqui? Eu não sei. Porque está proibido o Roy para ser ótimo. É proibido usar o Roy. Sim, é proibido. É melhor de parar de namorar. Tá, vamos voltar no casamento. Não, vamos voltar não. Ele vai começar agora. Vamos lá. Vamos lá pro casamento. Mas não peguei esse personagem. Tá, hoje que é um casamento. Eu vou duplicar esse tempo pra ver se eu consigo ganhar um casamento. Nada de casamento. Você está picando comigo? Não tem casamento por aqui, infelizmente. Tem a cidade que cede. Oh. Aqui temos espacial. Na 4-2 não, porque não tem cidade de namorado. Lá na... Agora tem um aquário. Depois vocês fazem um aquário. Vamos parar de roubar e vamos para... Coelho, não. Não, acho que não vou para casamento, não. E anoiteceu. Vamos voltar para casa. Ai, ai. Que cansativo, hein? Ai, que cansativo. Bem, voltamos para casa. Não é pra casa isso aqui, não.
O Tom, esqueci de uma coisa. Aqui, eu te trouxe um ursinho pra você brincar, ok? Ai, muito obrigado, velho. Muito obrigado. Me salvaram um ursinho. De nada. O Roy está preso agora. Eu nunca mais vou sair da prisão. Ok, então, né? Deixa eu poder... Não dá pausada. Só uma da errado. Sim. Calma. Tomar que não desliga, pelo amor de Deus. Calma. Calma. Cadê o Roy? Eu voltarei uma da casa do Tom, então ele fez pra roubar a Beca de novo. Quer dizer, o aço de novo. Vou roubar a Beca de novo. Quer dizer, vou levar o aço de novo. Aí vai perder, haha. Eu voltarei. Quer dizer, vamos partilhar. Vamos dormir, vamos? Amanhã a gente conversa. Vamos lá. Vamos começar. Vamos te levar para a cama. Ah, que bosta, velho. Deixa eu tudo com você aqui. Mas olha para vai ser difícil. Isso também vai ser difícil. Que isso, hein? Deixa quieto. Vamos dormir. E agora até amanheceu. Acordei agora. Todo jacondado. O que eu posso fazer agora? Bom, mas não tem casamento lá. Então vou fazer tempo de brincadeira casar com você, eu acho. Vai ser difícil, porque eu não sei se vai dar certo. Mas vamos lá, né? Eu vou comer esse tempo todo. Pra cá. Vou fazer o tempo de brincadeira. Então, tira esse ursinho aqui. Bem, vamos começar. Bem, pessoal, hoje vai ser difícil, mas vai ser um beijo de verdade. Vocês melhores adorados, me viram na igreja e ficaram felizes. Coloca o anel, certo? Quando colocamos, certo? Gosto de você, amor. Eu também. Você é meu namorado demais. Eu também. Somos casal agora. Bom, somos casal. Bom, adultos. Quer dizer, crianças e adultos. Vocês são bom trabalho para vocês. Agora, vamos para a casa. Quer dizer, tem alguma casa aqui, eu tenho que namorar. Não, tem uma casa. A gente pode namorar aqui, ó. Certo. Deixa eu trocar de roupa aqui. Quando toquei de roupa. É isso, pessoal.
Esse aqui vai ser longo demais. Vai ser longo. Nós namoramos. Quer dizer, Bem, pode namorar aqui, ok? Bem, mas vou ficar aqui 6 meses. Eu sei, você falou isso. Bem, vamos sentar aqui e assistir. Enquanto isso, vou comer a pipoca que eu gosto. Quando comer a pipoca. Fácil e difícil mesmo. Vamos dormir para descansar. Vou descansar. Vamos lá. Vamos descansar. O aço e peca. Uau. Olha, está indo numa festa de novo lá. Mais uma vez? Se quiser de novo. Eu quero você escolher o Hank e o Jim. Certo. Que não pode levar. Ok. Estamos indo lá. Esse Hank não pode levar, ok. Bem, então. Ok. Estamos de volta. Espere. Bem, vamos continuar no mundo. Vamos. Você. Vou roubar o aço de novo. Vou roubar. Vou roubar o aço de novo. Vai roubar o aço de novo. Ai, não vai mesmo. Não vai mesmo. O que? Você acordou? Sim. Eu te vi o que tá acontecendo. Ah, não. Agora eu vou chamar a polícia de novo. Por que você foi sujo de novo? É porque eu sou muito poder. Você que sabe muito bem. Tem que ficar 1 mês. Quer dizer, ficar 4 anos de prisão. Aí você se fica fugindo da prisão. Pois dá pra polícia de novo. Polícia. O Roy escapou de novo. Eu não quero ficar 4 anos. O quê? De novo isso? Não, vou brigar com ele. Eu vou colocar um raio pra não ficar. Eu vou colocar o raio pra não ficar fugindo. Ok, polícia, tchau. Pronto. Eu chamei a polícia pra você. Não. Que foi, você está tão bravo? É porque é amor. Amor, deixa eu te falar. O Roy só fica roubando de novo. O quê? Por que você fez isso, baú? Isso você não pode. É porque. É porque eu não gosto dele. É porque eu não gosto dele. Mas eu gosto dele. É meu namorado. Sabe de uma coisa? Você vai ser preso 4 anos. É isso que ganha. Não. Mas eu chamei a polícia. Eu não acredito que você fez isso de novo. Vamos voltar para a prisão e você vai ficar uns 4 anos de prisão para você aprender. Depois eu até colocar o raio. Não, por favor, não. Sim. Vamos com o carro. Bora então. Bom, o raio foi preso. Então vou continuar namorando. Vou continuar namorando com você. Eu também. Não.
Ah, só fica namorando, né? Peguei vocês tendo um flagra. Ah, não, gente. Você pode deixar namorar, por favor? É, sim. Eu vou deixar. Peguei vocês tendo um flagra. Só fica namorando. Gente, para com isso. Somos casal. É, gente. Ok. Tô de olho em vocês. E anoiteceu. Já anoiteceu? Pois é. Daqui a pouco meus amigos ficam chegando. É. Cheguei. Opa, cheguei. Então, qual que foi o comportamento hack do Didi? Foi mais legal que eu gosto. É. Bem, eu já cuidei deles. Sim. Bem. Tudo me chama pra comportar. Eu vi vocês falando que por causa do Roy fica roubando vocês. Mas o Roy que vai ver. Mas Roy foi preso 4 anos, eu vi lá na prisão. Eu também. Bom, né? Por enquanto é só isso. Vou continuar namorando. Não, vou continuar dormindo. Que amanhã de manhã a gente vai à minha casa. Quer dizer, amanhã de manhã eu vou ter que ir lá pra sua casa. Mas se não vai desbloquear. Pois é, não vai desbloquear não. Talvez essa casa vai ser ótima. Vamos dormir aqui. Amanhã de manhã eu faço a parte 9 pra vocês, tá? Tá. Estamos aqui a parte 8. Eu vou dormir também. Então é isso, pessoal. Isso para tudo pra mim fazendo um episódio de Toque Tom. Espero que você tenha gostado. Não deixe de curtir, comentar e se inscrever. Retorno sempre, paz.